Criador de games demitido por ser contra microtransações. Update em Star Wars apagando progresso e mais novidades em Osiris de Destiny. Tudo isso e muito mais agora no Central Point. Phil Spencer já havia comentado sobre o posicionamento da Microsoft sobre seus conteúdos exclusivos e admitiu que estava desigual e que era uma necessidade da empresa criar novos conteúdos do gênero. Pois então, Spencer informou no Twitter que o investimento para isso ocorrer já começou e que agora, depois de ter lançado o console, a atenção da empresa estará voltada à criação de exclusivos. O duro é que só haverá anúncios quando estivermos próximos da data de lançamento. Ou seja, até lá, a gente só senta e chupa dedo mesmo enquanto espera por novos exclusivos do Xbox. A Valve fez algumas mudanças no sistema de reviews do Steam para torná-las mais úteis. A mudança trata-se de limitar os sistemas de classificações para evitar que os usuários deem destaque a conteúdos ruins ou prejudiquem quem realmente faz um trabalho bem feito. Como, por exemplo, tratando os usuários que fogem das normas ao classificarem uma review. A intenção é fazer com que a análise não seja manipulada para mostrar somente os pontos negativos ou somente positivos, dentre outras coisinhas mais. As mudanças seriam para fazer os usuários operarem de forma mais leve e tendo informações úteis para realizar uma compra. E aí, achou justo ou não? Black Friday da Sony está chegando e terá muitos descontos marotos para o Play 4, com aquele precinho bacanudo para te fazer abrir a carteira. Confira agora a lista do que estará disponível entre os dias 22 e 27 de novembro. É isso aí, meu povo. Black Friday chegando e, é claro, PlayStation dando essas promoções. Portanto, bora ficar pobre, minha gente. Guardiões de Plantão saíram novidades quentinhas sobre a nova expansão, que parece estar com aquele toque das antigas. A maldição de Osiris te levará até Mercúrio, e uma das suas maiores atrações serão os eventos públicos, que serão mais demorados, sem andarilhos e um tantinho mais complicados. Organize a patota, pois você precisará de uma equipe para passar por estes desafios, viu? Outra coisa que há de retornar serão os assaltos heróicos, com aquelas missõezinhas em grupos de três, bem divertidas, diga-se de passagem. Certamente ainda há muito a ser revelado em seu lançamento no dia 5 de dezembro, mas até lá a gente senta e espera pelo lançamento dessa DLC. Já tá todo mundo careca de saber dessa mutreta que a Electronic Arts está tendo com Battlefront 2 e suas microtransações, mas parece que a história está ficando cada vez mais grave. Ao que parece, o criador de Plants vs Zombies, George Fan, foi demitido após negar usar moldes Pay to Win em Plants vs Zombies 2. Segundo Edmund McMillan, criador do Super Meat Boy, ele revelou que Fan estava bem apreensivo sobre usar sistemas de funcionamento em seu jogo, e ao invés de haver alguma negociação, a EA demitiu o diretor. Fan não se pronunciou oficialmente sobre o ocorrido até o momento e não parece que vai fazê-lo tão cedo. Essas situações todas de microtransações estão caminhando para um abismo de bizarrice cada vez mais profundo. Enquanto isso, as ações da EA continuam ao cair e Wall Street já está se preocupando com a empresa. Realmente, é um tema um pouco mais polêmico do que a gente esperava. Como se não bastasse a situação de Fan, mencionada agora há pouco, um analista de Wall Street afirma que os players estão sendo exagerados quanto às críticas. Evan Wilgren, o analista, alega que os games estão sendo vendidos por menos do que valem. E ele ainda afirma que a forma da atuação feita pela EA em Battlefront 2 foi um péssimo exemplo em suspender as microtransações. Ele informa que o videogame ainda é uma das formas mais baratas de entretenimento, já que as taxas cobradas pelas publicadoras são relativamente baixas. Ele deve ter se esquecido de verificar as taxas brasileiras, porque 250 conto no lançamento, olha, não é barato não, viu? Nesse vai e vem de polêmicas e microtransações, Star Wars Battlefront 2 teve mais um pepino. Aparentemente, um novo update no multiplayer tem apagado o progresso de muitos jogadores. Até o momento, o Twitter está repleto de reclamações sobre o progresso online ter sido resetado, tirando as cartas e equipamentos comprados. Ainda não é possível informar se isso vem afetando todas as plataformas, mas a maioria alega ser no PlayStation 4. Então, não dá pra saber se o Xbox One e o PC estão na mesma situação. E aí, bugou pra vocês também?
Falei pra gente nos comentários e fiquem atentos quanto a essas atualizações do Battlefront 2, beleza? Para mais notícias do mundo dos jogos, é só assistir ao Central Point, o Para Todo Dia ao meio-dia, e para mais um mundo dos games, é só se inscrever aqui na Central. Galera, que foi o Lion, muito obrigado pela sua atenção e até mais!